Gente, eu já tô aqui com a Maria Gabriele. E impressionante, Maria Gabriele. Bom dia. Seja bem-vinda ao nosso programa. Muito obrigada. É um prazer estar recebendo você aqui. Gente, hoje pela primeira vez eu ouvi a voz do Fabrício voltando com o chocolate. Foi isso que eu tô girando. Muito bom, viu, Fabrício? Olha, nós estamos aqui com a nossa querida Maria Gabriele, que é empreendedora e é um talento, essa jovem talentosa, que hoje trouxe essas delícias para contar um pouco da história dela. Como foi que esse mundo de doces começou na tua vida? Então, Vanusa, começou assim, meio a pandemia. Sim. Né? Meio aquela concepção da que a gente teve, aquela realidade, né? Então, despertou em mim um desejo de começar a fazer doce. Você estava trabalhando na época? Não, estava parada. Estava parada. Só em casa. Então, eu não gosto de ficar parada. Então, para mim fazer alguma coisa, para me movimentar, eu disse, vou começar a fazer bolo. Sim. Nunca, a minha mãe, ela faz bolo, ela tem um restaurante dela, mas me despertou em fazer algo diferente. Você queria fazer algo para você e levar esse algo para as pessoas. Sim, e não aquela coisa industrial. Eu queria fazer artesanal, que pudesse, que assim, a pessoa sentir o gosto de verdade, sabe, aquele sabor. Então, eu procurei pesquisar, procurei fazer cursos. Então, em casa mesmo eu comecei. Quer dizer, você começou com o desejo de fazer, querer fazer algo. Aí você começou como quem não queria nada. Depois que você viu, não é isso que eu quero mesmo, aí você foi se profissionalizando. Sim. Aí foi criando técnicas, foi entendendo que você podia chegar mais longe. Porque até para você se tornar uma empreendedora, você teria que entender aonde você ia investir e o que você poderia gastar. E trazer como investimento para você, né? Sim, sim. Então eu vou... Os primeiros foram mais difíceis, né? Sim. Mas aí com o tempo você foi aprendendo as técnicas e tudo. E você foi percebendo que você estava com a empresa na mão. Com certeza. Então, para mim no começo ele foi um pouco assim meio que frustrante. Né? Eu fazia uma coisa, não dava meio certo, mas eu não desisti. Você lembra quem foi que primeiro comprou? Eu lembro que foi uma cliente minha, que eu, ainda hoje ela é nossa ela cliente. Ela continua cliente. Sim, uh-huh. Deve ter imaginado assim, poxa, cresceu muito essa jovem, viu? Ela, tu se lembra que foi que ela comprou primeiro? Ela comprou um bolo no pote. E eu perguntei pra ela, sempre eu peço pros clientes me passarem um feedback, né? Sim, sim. Me fala o que você achou, que precisa melhorar alguma coisa e tal. Ai, que legal. E ela falou que tava ótimo. E aquilo me despertou um desejo de por que não adoçar mais a vida das pessoas, né? Ai, que linda. Vamos então mostrar pra quem tá em casa. Já tá com, da pandemia pra cá, já tá com bastante tempo, né? Sim. Muito. Você começou fazendo os bolos e aí você foi investindo, foi querendo fazer mais e mais. Você foi percebendo que todo mundo tava se apaixonando. Sim. Aí, bom, já ganhei um nome, já ganhei uma marca. Eu acho que daqui eu posso ir mais longe. Sim. Hoje você faz bolos. Faço brownie, faço docinhos, trunfados. Agora que tá chegando a época da Páscoa, a gente vai fazer ovos. Que ovos legal. Gourmet, né? Que é ovo de colher recheado. E os pedidos já estão por aí. Sim, sim. Muito bom. Aí você trouxe aqui... Eu tava olhando esse aqui, eu fiquei curiosa. Aí é brownie no potinho, que é o pote gostosura, a gente chama. Pois é, e eu achei ele tão assim bonito de se ver. Presta atenção nesse aqui, gente. Olha, te juro que tem mel aqui, caramelizado. Eu ainda não tinha visto assim. É uma inovação, porque a gente já vê no pacote, a gente vê assim, né? Eu gosto de fazer coisas diferentes. Eu percebi. Sabe? Então eu procurei fazer uma coisa diferente. Brownie no potinho, aí a gente quase não vê. Sim. Então eu procurei fazer uma coisa diferente. E assim, durante um tempo, acho que a gente percebeu as pessoas fazendo essas delícias em potes um pouco maiores, onde às vezes tem aquele dia que você não tá com muita grana no bolso. Sim, sim. Depois eu percebi que as pessoas foram criando novidades e foi dando acesso para todos, onde todo mundo poderia saborear com preço mais acessível. Hoje você prepara esses potes e para uma pessoa apenas, assim como você também prepara maiores ou não? Sim, a gente tem um tamanho que é esse menor. Sim. E tem um tamanho de 250, que é o maior, e tem o de 500 também. Nossa! Então fica a opção, porque tem cliente, né, que fala assim, ah, eu quero comer um bem maior. Não só eu, mas dividir aqui com... Sim, né? Levar então, pra, de repente, pro trabalho, cantar parabéns pra alguém. Sim, sim. Né? Então, a gente também faz bolo vulcão. Então fica uma opção pra pessoa. A gente tem um catálogo, a gente manda, envia. E a pessoa fica a critério do que ela Muito desejar. Muito bom. Agora, por exemplo, a Páscoa tá chegando. Você já tá aceitando encomendas, sim, né? Uhum. E tem que pedir com uma certa antecedência, né? No máximo, a gente pede de 2 a 3 dias de antecedência para que a gente possa se organizar, porque a gente também tem encomendas, a gente entrega trunfas de quantidade. Então, eu a gente, acredito. Então, a gente precisa, para a gente ter aquela organização, o cronograma do dia, a gente precisa que a gente tenha esse cronograma. E assim, depois que você descobriu esse mundo dos doces, essa hoje é a tua profissão. Sim, sabe quando você vai fazer uma coisa que você se...
Se você estiver estressada, você sente melhor, sabe? Então, quando eu tô fazendo os doces, né, tô com a equipe, eu me sinto bem melhor. Eu consigo desestressar e realmente é algo que eu faço por amor. Muito bom. As pessoas que tiverem interesse de receber essas delícias em casa, você também trabalha com delivery? Sim. É tudo pelo online? Sim, é pelo delivery. Muito bom. Gente, gostei demais. Quero parabenizar você, dizer que ela já está de portas abertas para atender. E olha, se de repente você deu aquela vontade de comer aquele docinho, deu aquela vontade de comer só um docinho, olha essa embalagem, gente. Que coisa mais mimosa. E muito higiênico, né? Sim. Uhum. Muito interessante. Eu gostei. Tá de parabéns. E eu quero te dizer que para mim é um orgulho. Eu vejo você tão jovem, já empresária, talentosa. Hoje você fica em qual bairro? Hoje a gente se encontra na Zona Leste, no Vale Quentém. Ai, que bom. Ah, mandar um abraço todo especial para todo mundo lá no Vale Quentém. E olha, tem também os bolos, né? Aqui é... Existe um escondidinho, escondidinho salgado, né? Sim. Aqui é o escondidinho doce. O que, que vai ter nesse escondidinho? Dois tipos de recheio. Ninho, chocotudo, brownie e morango. Menina, tu bota muito amor aqui dentro, hein? Gente, que delícia. E esse outro eu achei muito interessante também. Esse é a opção que muita gente quer comer brownie e quer comer um doce. Um docinho. Então aí tem três opções de docinhos, que é o mix gostosura. E tem brownie e doce de leite. Menina, mas tu é inteligente, viu? Ela pensou em tudo. Ela é o tipo da pessoa que não é egoísta. Ela quer dar um pouquinho de cada coisa pra você sentir o sabor e o gostinho de tudo, tá vendo? Como ela é boazinha, ó. Quem não conseguiu comer aquele brownie que a amiga não deixou. Olha, olha aí, neném. Ou, Ed. Lembrei do neném. Você segura e vai comendo, né? Você sabe por que eu lembrei do neném? Porque eu não comi do bolo que ele trouxe. Não comi do bolo que ele trouxe. Olha aí, gente, amei. Tá lindo. Parabéns. Que Deus te abençoe, te guarde, proteja. Que você cresça muito. Amém. Muito obrigada, viu? Obrigada por me receber. Ai, é um prazer. Eu tô feliz. Me fala do teu Instagram pra quem quiser entrar em contato com você. É arroba doces, _, ou _ gostosuras. Ah, então me dá um abraço. Parabéns, sucesso pra você. Cresça muito, tá? Muito cresça bastante. Ai, gente, que maravilha. Eu fico extremamente feliz de mostrar o trabalho de uma moça linda como essa.